0800-012-0012-7332-31-2303. Recuo de peito ali com o goleiro Newton. Camisa 11 solta mais recuada. Michel, de calcanhar. Camisa 9 do Doce Mel. Matou no peito ali. Michel. A Michel tocado por trás, é falta do Heron. Falta do camisa 9, ele recebe o cartão amarelo. É o Carlos, pedalou, trouxe para a perna esquerda, tentou mais uma finta e aí o Michel estava ligado na marcação. Vem o Carlos, a bola não saiu não, hein? É o Carlos, faz mais um drible, chega na cobertura ali o Michel, na sequência a bola sai e a posse de bola é do Tigre. Júnior Leal. Aqui já começa a pedir no Maradona, viu? A torcida cantando aqui, olele, olalá. Toque mais atrás. Era pro José, não conseguiu a finalização. Recuperação do Colo-Colo, tenta puxar o contra-ataque. Bola trabalhada com o Nirby, Clemson. Tentativa de enfiada de bola, apertou o triângulo ali, o corte feito pelo Michel. Transição. Tentativa de jogada individual, esbarrou na zaga da Unirb. A bola volta dos pés do Michel, abrindo a direita para o Aleph. Na pressão aqui pela direita. Cruzamento, bola para a área, se antecipa ali a zaga com o Michel, manda a bola para a linha de fundo. De primeira, consegue jogar para a área. E aí o Michel mata no peito. Recupera o Doce Mel, Jean. Mete bola com camisa 5, Michel. Dividiu, perdeu, ela fica com Vitória. Bate, rebate. O Michel recupera. Mosquitos. Vaguinho, chute de longe. Se joga na bola, a zaga do Colo-Colo consegue afastar. Raçudo passou na direita, ele prefere o passe ali com o Michel. Agora inverte a jogada pro Raçudo. Coloca a bola no chão, olha pra área. Boa recuperação por ali. Vem descendo com a... Rebate o Portela. A bola sobra outra vez aqui até o jogador Michel. Limpa bem a jogada, o Colo-Colo vai pra cima. Michel ajeita bem pela entrada da área. Já tá impedido, não tá. Michel, recebe por ali o Jean,
Bola com o Bravo. Vai arriscar mais uma de longe, Bravo? De direito, uma bomba pro gol! Pelo baiano, pelo Atlético de Alagoinhas esse ano. E falta pro Colo-Colo. Colo-Colo. Apresentou ali o Henrique, trabalhou com o Michel. Devolução no Henrique, sai disparada pela esquerda. Troca figurinhas com o Adnael. Carregou, tentou fazer a finta, parou na marcação ali do Vaguinho. E com a disputa de bola no meio de campo, um festival de passes errados. Recuperação do Afonso. Maradona bate na marcação, volta ali com o Michel. Ele abre jogada com o Arthur Diego. Bom, esse é o Joadson. Joadson bola. Mete pro Michel. Agora Mauri. Aí o Vitória devolve. Michel afasta mais uma. Diferente, né? Com Michel com Y e dois L's no final. Aí o Josemar. Bola passou pelo Elton, não passa pelo Michel. Está aqui o Carneiro. Mando de campo do Nirbi. Vem o Tigre, Michel, deixa ali com o Henrique, tentou passe no meio, o Jean tem dificuldades para dominar, mas estava marcado pelo Xodó que fez falta. Tem falta, tá aí o Dedé, tá aí o Dedé. O zagueiraço Carlos Eduardo. Se mexe bem o time do Colo-Colo. A bola passa pelo Michel. Daí até Aleph. Outra vez Michel. Aí do jeito que é. Jogou por cima, pra ninguém. Subiu o Michel.